UNITELIHO, Ministério Ensino Superior, Ciência e Cultura, assina memorando onde estabelece sistema base de dados. Universidade Nacional Timor-Leste, meu magnífico reitor, professor Dr. João Soares Martins, assina memorando entendimento com o Ministro Ensino Superior, Ciência e Cultura, Sr. José Honório da Costa Pereira Jerónimo, onde estabelece sistema base de dados do Ensino Superior IHA Timor-Leste. E a sala Ministério Ensino Superior Ciência e Cultura Nian Dili Loronhat Fulangne, reitor Hateten, Universidade Arguilho também sai parceiro do Ministério Rodibela implementa sistema base de dados e a ensino superior. Vou tirar o orgulho porque a minha Faculdade de Engenharia consegue prestar serviço de lá o jeito para o ENTEL, mas para o Ministério Ensino Superior. E antes de IPVMOS, com a Carro usa o serviço para o ENTEL e nessa contribuição de ver para o ENTEL contribuir na nação de Timor-Leste. E te espera que até que isso é base de dados de ter útil para Itaúto. E a Soren Selo, Ministro de Ensino Superior, Ciência e Cultura, Sr. José Honório da Costa Pereira Jerónimo Hateten, assina nota de entendimento com o NTLNE ato estabelece sistema base de dados do Ensino Superior IHA Timor-Leste. Já está o programa do governo, né? Pode ser aquele que está a minha nota de entendimento com o NTL, ato estabelece a minha base de dados do Ensino Superior e só nele mapeia, né? Agora aqui na INE, o ENTEL se ajuda a estabelecer a base de dados do ensino superior de São Luís e Setor. É para o dia 2024 e dever completar uma base de dados. A relação à base de dados é importante. A TUNENE também é o website que é o Ministério, né, para a Delegada, e a Timor-Leste e a Universidade Rira, Instituto Rira, Curso Rira, Faculdade Rira. O AME em 2024, base de dados de completo. A TUNEVA e a informação para o público, a TELICATAC, afinal das contas, é Timor-Leste e teria ensino superior a muitos alunos de ciência. Sistema base de dados ensino superior se fornece apoio técnico à Faculdade de Engenharia Ciência e Tecnologia e ao Departamento de Engenharia Informática, junto com o Ministério do Ensino Superior Ciência e Cultura. Marizoni Mendonça, Denilson Amando Barros, no Domingos Amaral, Nia Reportagem.